Gente, nós estamos na Câmara Municipal de Santos, onde acabou de acontecer aqui uma belíssima homenagem à ONG Procuru. Propositura do vereador Evaldo Stanislau. Parabéns pela iniciativa, a sensibilidade de reconhecer numa ONG, né, que atua numa área muito carente da cidade de Santos, né, da região, e faz um trabalho muito importante, né? JB, eu acho que é uma obrigação. Muitas vezes as pessoas não entendem direito o objetivo, o escopo dessas homenagens que o Poder Legislativo pode fazer. Eu tive sempre muito comedimento na utilização desse tipo de expediente e acho que a ONG Procuru é absolutamente meritória desta e de todas as homenagens que forem possíveis. É um reconhecimento a quem trabalha, não por um dia, por uma semana, organiza uma festa. É um trabalho consistente já de muitos anos, com reconhecimento público e que a gente precisa fortalecer. Eles estão numa região da cidade de Santos extremamente complexa, com muitas necessidades sociais, cuidam de crianças absolutamente marginalizadas e fazem esse resgate. Então eu acho que trabalhar com a cultura de rua numa região carente e exposta à violência como essa na cidade de Santos é muito bacana. E eles vão além porque acabam também atendendo uma parte da comunidade de São Vicente. Então Procuru tem um trabalho de muitos anos e a gente faz uma homenagem muito singela, mas que entretanto a gente faz questão de realizar e deixar marcada para a história de Santos. E todo esse trabalho é encabeçado por um grande líder, né? O Leandro Valença, o Nando, né? Muito querido, tal, comprometido, que se formou em serviço social e dá toda assistência, tem essa sensibilidade, sabe como chegar nos dois extremos. Eu acho que é muito importante isso que você fala, JB, porque o Nando é uma figura ímpar. É um jovem ainda que foi exposto a toda essa questão da violência, e a partir daí ele desenvolveu um profundo conhecimento, um profundo senso de responsabilidade social, e hoje ele tem capilaridade. Ele entra em regiões da cidade onde muitas vezes o poder público não tem alcance e ele aproxima então esses moradores, essas crianças em situação de fragilidade social, abrindo oportunidade para quê? Para levar cultura, educação e geração de empregos. Nós tivemos oportunidade não apenas de realizar algumas ações de cunho social, mas inclusive de trazer pessoas que estavam fora do mercado de trabalho para trabalhos de qualidade junto ao Concais, junto ao Porto. Então a gente tem que reconhecer. Eu acho que o Nando ele é merecedor de reconhecimento, de oportunidades. Agora, o que me preocupa, e eu queria deixar essa mensagem, a gente não pode ter ações pontuais. A Procuru ela vem existindo já há algum tempo, não é só o Nando, tem um corpo técnico muito sólido, muito consistente, mas não pode ser só homenageada e reconhecida por pouco tempo. Tem que ter sustentabilidade. Então a gente tem que olhar a longo prazo. A situação social da Zona Noroeste, da cidade de Santos e do Brasil como um todo, ela é extremamente complicada. Então esses projetos, eles precisam do apoio do poder público, eles precisam receber as verbas que são disponibilizadas por uma série de projetos que eles se cadastram, mas precisa ser sobretudo reconhecido e ser sustentável. Lamentavelmente o poder público não tem alcance para dar conta de todas as demandas que existem e o Procuru consegue suprir um vácuo, ocupa um vácuo do poder público. Então o Nando é o líder disso, toda a sua diretoria do Procuru, e eles fazem com responsabilidade social, com responsabilidade pessoal para fazer cumprir as tarefas, e fazem também com alegria, porque a gente não pode esquecer que dentro das manifestações culturais eles têm lá o hip hop e uma outra série de situações importantes. Parabéns. Obrigado. Tá bom? Vamos ver mais um pouquinho da solenidade em homenagem à ONG Procuru, aqui na Câmara Municipal de Santos. Olha, essa solenidade acabou emocionando as pessoas em função da história de 8 anos, né? Uma ONG que foi criada, pequena, e hoje tomou corpo, uma proporção muito grande e ajuda muitas pessoas. O Leandro Valença é o diretor executivo, presidente da ONG, faz um trabalho belíssimo com toda a sua diretoria e voluntários também. E eu acho que isso é um marco para a história da ONG, né? Essa homenagem aqui que foi propositura do vereador Evaldo Stanislau.
Estamos muito felizes, né? Toda a nossa equipe, a diretoria, todo esse conceito, essa ideologia. Só temos a agradecer a Deus, toda a equipe da Câmara, o vereador Evaldo Stanislau pelo reconhecimento, a equipe do JB por fazer essa cobertura. Aliás, você é um grande parceiro do social, sempre preocupado com a sociedade, né? E pra gente isso é muito importante. Uma homenagem, né? A gente, quando começou o trabalho em meio a muitas dificuldades, desigualdades, né? A questão da cultura desvalorizada, futebol de rua desvalorizado, e a gente morador de Santos, né? Nesse contexto, querendo fazer a diferença, buscamos parcerias e através da economia criativa, os parceiros culturais, intelectos, né? Conseguimos produzir essa história, né? Essa ideologia de vamos conquistar, vamos correr atrás de tudo isso, né? Dando perspectiva para crianças que não teriam nenhuma perspectiva, né? Ou seja, você introduziu os meninos a aulas de informática, né? A outro idioma também, inglês? Exatamente, informática, inglês, a gente também tem física, química e matemática, reforço escolar, tudo na preparação do desenvolvimento humano, na busca dos direitos, né, das crianças e adolescentes, porque a gente vê muitos direitos violados, né? Minha infância também a gente viu muito isso acontecer e a gente não correr atrás, a gente esperar pelo próximo é muito complicado, mas ajudar o próximo é muito valoroso. E a gente sabe que com os nossos direitos, né, garantidos, aí as coisas fluem, o desenvolvimento humano. Então a gente focou muito nessa questão, a gente via várias pessoas, entidades, situações de violação mesmo dessas crianças, dos adolescentes, sem espaço à cultura, a se desenvolverem. Então a gente emergeu, né? Acabou emergendo essa ideia de transformar a ONG Procuru, Projeto Cultura de Rua, na maior valorização da busca dos direitos, né? Nesses locais desvalorizados. Eu também aprendi bastante, vi a oportunidade de entrar na universidade, porque a gente tem que constantemente estar aprendendo. Consegui me formar no curso de serviço social, o qual aprendi muito na experiência do dia a dia e evoluiu a condição de ter uma ONG, né, uma instituição que trabalha esse conceito. Não somos nenhuma ONG assim, né, JB, um instituto que já tem os recursos financeiros, que vem para ajudar as pessoas, né, igual a gente valoriza muito. A gente tem uma história diferente, a gente mesmo buscar isso através do nosso potencial, mostrar que... Mas ela vem tomando corpo a cada dia, isso que é importante, né? Você começou 8 anos atrás, agora a coisa cresceu, essa história está se multiplicando e a gente quer deixar aqui o contato para as pessoas que quiserem colaborar de alguma forma, ou em espécie, ou com doações. Por exemplo, vocês tiveram ambientes, né, espaços lá da própria ONG que foram doados. Exatamente, os móveis, né, a gente conseguiu uma doação muito importante da MSC, né, os móveis tudo bem caprichados lá, estamos bem localizados, atendendo com qualidade na orientação jurídica, orientação social e nos cursos que a gente acabou de comentar, né. Estamos com uma parceria com o Instituto Brasil Leitor, que é um dos maiores potencial de literatura do Brasil, com mais de 150 bibliotecas, e a gente já tem o conteúdo, todo o material, computador, para poder fazer a instalação no Morro do TT, uma das comunidades mais excluídas da Baixada Santista, e o processo está em andamento também, e várias outras parcerias que, graças a Deus, hoje a gente consegue ter uma qualidade, um atendimento assim, através da experiência de vida, né, e do dia a dia com os parceiros também, que nos ensinaram muito, e toda essa equipe maravilhosa, né. Parabéns, tá bom? Mais sucesso para a ONG Procuru. Muito obrigado para todo mundo, para vocês também. É um trabalho de cidadania, né? Que tudo isso aí impacta na nossa vida e a gente está entrando para a história com essa placa, com o projeto, com o dia a dia. O JB também, estamos todos na história aí da nossa cidadania, né?